Amores, tudo bem com vocês, gente? Começando aqui mais um vídeo pro canal. Já passou um tempinho bom, né? Depois daquela última vez que eu mostrei pra vocês, acordei, tomei um café, tive ali um momento com o Ravi, fiquei com ele brincando um pouquinho. Mas agora já passou um tempo, gente. Agora já vai dar 10 horas. Troquei de roupa. Ravi tá aqui, ó. Troquei a roupinha dele. E vou levar vocês comigo no meu dia. Espero demais que vocês gostem do vídeo. Vou dar uma organização hoje no meu guarda-roupa. Vou também levar vocês comigo. Espero demais que vocês gostem. Já peço pra você deixar aquele like pra mim, que é o que ajuda na divulgação do vídeo e do canal. E também se inscrever se você ainda não for inscrito aqui no canal. Também, gente, ativa o sininho da notificação pra vocês não perderem nada que eu postar aqui no canal. Receberem sempre tudo em primeira mão. Mas chega de enrolação e vem comigo. Gente, eu liguei aqui o flash pra me mostrar pra vocês o antes desse guarda-roupa, gente. Tá tudo muito bagunçado, ó. Tudo bem zoneado. Porque a gente... Foi, Ravi! Porque a gente só vai pegando e jogando lá, sabe? Fica tudo bagunçado. Mas eu vou organizar tudo agora e eu vou... Vou levar vocês comigo, né? Vamos... Acho que também que eu vou tirar algumas roupas que eu não tô usando, porque já libera mais espaço. Porque esse guarda-roupa, gente, ele é muito, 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 muito pequeno. Ali tem lençol, essas coisas assim, sabe? Mas eu vou organizar tudo agora com vocês. Bom, gente, ó, tirei tudo do guarda-roupa, tá até ó, meio mofado ali, ó. Vou ter que limpar. Ali são naftalina que a gente gosta de colocar nas roupas. Mas vou limpar. As camisas de moda tá organizadinha, né? Porque só penduradinha. Mas olha o tufo de roupa que eu vou ter que dobrar, organizar e separar, né, roupas que eu não uso. Tipo, ó, essa blusa que eu não uso. Porque só ocupa espaço, gente. A gente nem usa e só ocupa, sabe? Espaço aí é melhor tirar para liberar espaço para ficar mais organizadinho. Ravi tá ali brincando com a bolsinha dele, mas é isso, gente. Vou começar agora a dobrar aqui as roupas. Gente, dei uma pausa pra colocar a Ravi pra dormir. Ele tava reclamando, então ele dormiu. E agora eu vou colocar o almoço no fogo e vou continuar, né? Dormindo. Vou continuar, vou aproveitar e vou. Eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês como tá ficando lá o guarda-roupa, né? Como eu tô organizando, só organizei até agora as calças jeans. Espero que vocês estejam me ouvindo falando baixo, porque ele tá querendo acordar. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá ficando, que eu falei que ia mostrar, não foi? Mas, ó, aqui só tem calça jeans. É do meu esposo, dele, dele, dele e dele. Só tem essa daqui de cima minha. O restante é tudo dele. Vou ver se consigo, gente, colocar separadinho. Mas esse guarda-roupa é muito, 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 muito pequeno. Vocês não têm noção do quanto esse guarda-roupa é pequeno. Mas eu vou ver se eu organizo. Tipo, deixar uma partezinha pra ele, uma partezinha pra mim, pra ficar mais organizado, né? Mas eu vou ver se vai dar.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And gente, tive que parar novamente. Ravi tá muito estressado, tá muito choroso. Então eu parei um pouquinho. Vou dar um barulho da banheira, que tá tirando água ali. Mas vou dar um banho nele, pra ver se ele relaxa um pouco. Pode ser que ele durma, né? Porque ele foi dormir... Dormiu nem 5 minutos, gente. Então acho que ele vai dormir depois do banho. Então vou dar um banhozinho nele, dar um mamazinho. Depois eu continuo. Mas eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como tá ficando. Ó, gente, eu decidi que vou colocar assim, ó, em rolinhos. Eu acho que fica mais fácil pra gente pegar, porque como aqui não tem espaço, eu disse pra vocês que eu ia tentar separar, é tipo uma partezinha do Daniel e uma partezinha minha. Mas isso aqui não tem como, porque é muito pouco espaço, muito, muito pouco. Então eu coloquei assim, rolinhos, assim dá pra gente ver, ó. Deixa eu tirar aqui. Tipo, ó, saia minha, blusa minha. Aqui é um vestido meu, que é uma calça minha, calça do Daniel, camisa do Daniel, calça minha. A gente sabe, entendeu? Então, eu coloquei assim mesmo, porque esse guarda-roupa é muito pequeno. Mas futuramente a gente pretende deixar esse pro Ravi e comprar um pra gente. Aqui ficou as calçadinhas, como eu já mostrei. E aqui ficou o vestido. Eu vou colocar mais aqui, porque eu tive que parar. Mas tem mais, vou colocar mais aqui. Três vestidos tem aqui, vou colocar mais. E vou terminar. E tô tirando aqui, ó. Já tem até aqui alguns roupas que eu não uso mais, pra liberar espaço, né? Pra não ficar só... Já tem pouco espaço, e colocando coisa que a gente não usa. Mas tá assim. Agora eu vou dar banho em Ravi e daqui a pouco eu volto com vocês pra gente terminar. Pessoal, voltando aqui pro vídeo, né? Agora já tá mais tarde, é 1:30 da tarde. O Daniel já veio, já almoçou, já voltou. E eu não consegui terminar, porque o Ravi hoje tá daquele jeito. Tá muito choroso, estressado. Né, galoto? Onde continua tudo aqui do mesmo jeito. Ainda tá daquele jeito lá dentro que eu mostrei pra vocês mais cedo. Mas eu vou ver se eu consigo terminar agora. Vamos ver se o Ravi vai colaborar. Mas é isso, gente. Vou terminar. E depois que eu terminar, eu venho aqui mostrando pra vocês como ficou. Como ficou tudo, né? Tudo bem organizadinho. Mas é isso, meus amores. Ainda tenho que tirar umas roupas de Ravi. Que eu coloquei pra ficar de molho lá, né, no sabão. Aí eu vou dar uma esfregadinha, enxaguar e colocar no amaciante. Pra depois colocar, estender, né? Pra estender depois. Mas é isso, tudo que eu fazendo, eu vou atualizando vocês, gente. Vou continuar agora aqui, ver se a Ravi deixa, né? Gente, voltando agora pro vídeo. Agora já é 3 horas da tarde. Já terminei de organizar o guarda-roupa. Já enxaguei as roupas do Ravi. Já coloquei na massinha. Já estendi também. Ravi tá dormindo. Tá dormindo aqui no berço. Nossa, ele tá muito, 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 muito choroso hoje, sabe? Só quer estar no colo. E eu coloco ele em algum lugar, no carrinho, na cama, ver se ele chora. Eu coloco ele pra dormir, aí quando eu deito ele, ele demora um pouquinho, aí ele começa a resmungar e acorda, sabe? Por isso que eu tô falando baixo também. Mas hoje o dia foi bem difícil, sabe? Não, hoje eu não fiz nada, gente. Por uma parte eu acho que é bom, que é pra mim descansar um pouco, porque... Ai, ninguém merece, né? Todo dia eu faço um monte de coisa, então... Só que por uma parte é bom e outra, porque eu fico cansada do mesmo jeito que eu fico com ele no colo, né? Mas hoje, gente, eu não fiz nada. Hoje, ó, a única coisa que eu fiz foi ter organizado o guarda-roupa. E feito almoço, né? Porque isso tem que fazer. Isso nem conta. Mas organizar o guarda-roupa e lavar as roupinhas dele. Mas só isso que eu fiz hoje. Mas a casa tá bagunçada.
E eu não vou fazer isso não, gente. Eu acho que eu vou deixar pra mim fazer à noite. Aí qualquer coisa eu gravo até pra vocês aí uma faxina à noite, né? Inclusive, gente, comentem aqui abaixo sugestões de vídeo, ideias de vídeo aí que vocês querem ver aqui no canal, sabe? O que vocês mais gostam de ver, quais são os conteúdos que vocês mais gostam que eu posto aqui no canal, ou se vocês querem ver outro tipo de coisa diferente, vocês falam pra mim aqui nos comentários que eu vou estar vendo e vou estar trazendo pra vocês. Mas eu vou... acho que agora eu vou só lavar a louça. Quando for mais tarde... fogos. Quando for mais tarde eu vou passear um pouquinho, sabe, com ele no carrinho. Ontem à tarde eu fiz isso, foi muito bom, ele relaxou tanto que dormiu no carrinho. Então eu vou fazer isso na parte da tarde, na parte da tarde não, já tá tarde, né, na parte lá para as 5 horas, um negócio assim. Quando eu for eu mostro pra vocês também, né, mas hoje o dia tá sendo muito difícil. Mas a gente consegue, né? Mãe é assim. Eu costumo dizer, gente, que vida de mãe é tudo parcelado, sabe? Você tem que fazer parceladinho ali. 10 vezes, até 10 vezes, sabe? Até aí 20 vezes. Você tem que fazer parceladinho. Cada horinha você faz uma coisinha, cada dia você faz uma coisa, e assim a gente vai conseguindo. E principalmente eu, né? Porque meu trabalho é dobrado. Porque eu tenho que cuidar da minha casa, cuidar da casa do meu pai, aí cuido do Ravi. Aí é muita coisa pra mim. Eu acordo cedo, já começo, mas... é assim mesmo. Eu já forço e a gente consegue. Mas agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final do guarda-roupa e vou... organizar só essa cama. E à noite eu organizo o resto das coisas. Eu vou dar só uma organizadinha, sabe? Mas limpar... eu só vou limpar à noite. É isso que eu vou fazer pra me tomar um descanso. Bom, gente, por aqui ficou assim, coloquei tudo assim em rolinhos, eu acho que é muito mais fácil. Por exemplo, eu vou querer esse vestido aqui, sabe, então é só eu pegar, puxar ou tirar assim, ó, uns rolinhos, aí eu vou colocando assim, então não bagunça, né? Eu só coloquei assim, gente, porque realmente não tem espaço, mas futuramente a gente pretende passar esse, quando a gente fizer o quartinho do Ravi, passar esse guarda-roupa pro quartinho dele e comprar um bem maior pra gente, né? Mas, ó, ficou assim. Aqui são vestidos, que inclusive esses vestidos aqui foram todos minha cunhada que me deu. Todos esses vestidos aqui são todos, era todos vestidos dela. Ela sempre me dá, eu gosto muito, eu já não gosto, né? São vestidos tão lindos, gente. Aí ela sempre me dá. Mas aqui ficou alguns vestidos. Aqui é 2 saias. Aqui embaixo são as calças que eu já mostrei pra vocês, que a gente raramente usa, né? O moço vai trabalhar. A gente raramente usa mesmo. Então aqui ficou só as bermudas dele em cima, que é coisa que ele usa quando ele tá assim em casa, dia de domingo, né? Dia da folga dele. E as roupas do dia a dia. Aqui ficou a saia que ele me deu de presente. Mas ficou tudo assim. Não só tem essas roupas aqui não, tá, gente? Pelo menos as do moço são essas que tá aqui, as que tá aqui. A minha ainda tem mais pendurado, que são vestidos, roupas de sair, sabe? No outro lado. Mas a parte que tava bagunçada, que tava me agoniando, era essa. Mas ficou tudo bem organizadinho. Gostei muito. E assim, ó, desde a solteira, gente, que eu só guardava minhas roupas assim, ó, em rolinhos. Eu acho que economiza mais espaço e é mais prático. Mas quando a gente comprar um guarda-roupinha maior, aí eu organizo mais direitinho, mas por enquanto a gente tem que se virando. Pessoal, já terminei a louça lá que eu falei. Acho que eu falei pra vocês, né, que eu ia lavar, já lavei. Agora eu tô indo passear um pouquinho com o Ravi no carrinho. Vai eu, a minha cunhada e a Isadora Raíssa, e eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, nós já estamos aqui. Viemos dar um passeio bem pertinho de casa mesmo. A gente tá indo muito longe, não. Se vocês escutaram um barulho, é porque tem um... acho que é trator que fala, né? Que tá... sei lá, coisando aqui a terra do povo. Aí, na onde a gente tá, é bem pertinho, sabe? É por isso que fica o barulho do trator. Mas vocês ignorem aí. Mas a gente tá aqui passeando. Tá um solzinho bem gostoso. Tá um tempinho bem bom pra passear com o Ravi. E com a Isadora também, né? Que a Isadora tá ali atrás, ó. Ah, o vlog do vlog. Ai, gente! Travou.
E os carrinhos, ele tá todo. E a gente é pra segurar e pra gravar tudo ao mesmo tempo. Vamos lá, cambada. Ó o pé. Ai, meu Deus. Esse, o carrinho do Ravi é muito, muito pesado. Aí ele fica travando. Mas agora a gente vai dar um passeio. A gente não vai muito longe, não. Vai só até ali. Aí volta só pro... Ai, meu Deus. Só pros bebês pegarem um solzinho mesmo e pronto. Como é rindo de guia com a mão só. Esses panos aqui, ó, é fralda, chupeto Ravi, coelho e uma manta da Isadora. Ó, gente, é aqui onde a gente tá. De um lado tem fundo, do outro tem milho. Tipo que é uma estradinha, sabe? Tipo atalhozinho quando você vai pra outro sítio que é aqui perto, sabe? O sítio da onde eu moro. Aí fica tipo um atalhozinho, sabe? Pra ser mais perto pra ir. E é onde a gente gosta de vir passear. Quando eu tava grávida, eu fazia muita caminhada, sabe, aqui. Muita, muita mesmo. Eu vinha toda tarde fazer caminhada pra ajudar, né, na dilatação. E agora eu passei assim com o Ravi, sabe? Só que é bem raro eu vir por aqui. Geralmente eu passei só lá pertinho do terreiro, perto de casa. Mas hoje a gente decidiu vir pra aqui um pouquinho. Eu e a minha cunhada, né, trazer a Isadora pra passear um pouquinho, porque... Desde que ela nasceu, ela nunca passeou assim, sabe? Pra sair um pouquinho, pra andar no seu carrinho. Mas a gente tá aqui, ó. Mas ó, milho de um lado, fundo do outro. Só que é bem legalzinho de passear por aqui. É bem difícil, gente, de guiar o carrinho com a mão só, sabe? Mas a gente vai. Chegamos. Você vai passear, mãe? Hoje vai passear. Nós chegamos em casa. Bom, pessoal, como vocês podem ver, né, eu já estou em casa. A gente já chegou. Agora já é 5h30. Tô aqui dando mamar pro Ravi porque ele chegou com fome. Acabou que ele nem dormiu, gente. Falei pra vocês que ele talvez ia dormir, só que nem dormiu, né? Mas pensei que ele dormiu agora, mas ele tá aqui mamando. Eu tô aqui passando pra finalizar o vídeo, né? Hoje o dia foi bem difícil pra mim, foi bem cansativo. Ontem eu fiz muita, muita, muita coisa, então hoje eu me senti meio que acabada, né? Porque tava muito cansada ainda de ontem, então não fiz nada hoje o dia todo. Eu só lavei as roupinhas do Ravi e organizei o guarda-roupa, né? Mas como eu tô postando vídeo todos os dias pra vocês, né? Eu decidi gravar porque eu não posso deixar faltar vídeo aqui no canal. Porque tá saindo vídeo todos os dias, é 6 horas da noite. Às vezes atrasa um pouquinho, sim, atrasa. Mas eu posto, né? Quando eu não sair vídeo no canal, porque realmente não deu pra postar mesmo, sabe? Mas é isso, gente. Tô aqui dando mamar pra Ravi agora. Espero muito que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Peço pra você, de coração, se ainda não é inscrito, se inscrever aqui no canal. Ativar o sininho das notificações pra ficarem por dentro de tudo que eu postar aqui no canal. Receberem sempre tudo em primeira mão. E o principal, gente, não esqueçam de deixar o like, né? Porque é o que ajuda na divulgação do vídeo e do canal. Mas é isso, meus amores. Um big beijão. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!